Shifting the Narrative heißt einfach, dass wir mal auf die Vielfalt und die Fülle gucken von weiblichen Filmemachern. Prokote Film hat ein internationales Netzwerk aufgebaut. Zur letzten Berlinale haben wir ein Roundtable der internationalen Filmfrauenorganisationen in der französischen Botschaft veranstaltet. Und es waren 55 Organisationen aus 25 Ländern anwesend. Hola, mein Name ist Graciela, ich bin aus der Großen Nation Guarani. My name is Graciela and I am from the great Guarani nation of Brazil. Aí hoje eu tô aqui, né, pelo esse reconhecimento das produções indígenas também no Brasil. Eu poderia ser romântica aqui, né, contar um pouquinho essa questão da cultura, da ancestralidade, né, que eu acho que todo não indígena, de uma certa forma, gosta de ouvir. Mas a minha inquietação hoje, né, realmente é o futuro, né, do meu povo, né, e todos os povos indígenas que vivem hoje no Brasil. Die Potiguari kämpft das Überleben ihres Volkes, das schon lange von einem Genozid bedroht ist. Und jetzt durch die Corona-Krise wird verdeckt, dass es viele gewalttätige Übergriffe gibt, dass es viel mehr illegale Brandrodungen gibt und Menschenrechtsverletzungen. Sobre essa outra minha inquietação, que é dessas igrejas, né? Essa invasão, esse genocídio religioso hoje que tem no Brasil, né? Principalmente na minha aldeia. Essa inserção violenta, né? De forma violenta, que é, né? Esses evangélicos hoje dentro dos territórios indígenas, porque eles queimam casas de rezas. Né? Essa perseguição é física, não é só verbal, não é só de ameaça, então é embate de corpo a corpo. Die indigenen Filmemacherinnen finden wir für sehr, sehr wichtig, weil wir sie gerne darin unterstützen wollen, dass sie sichtbar werden und eine Stimme bekommen und dass wir nicht dorthin fahren und über sie berichten, sondern dass wir unsere Ressourcen nutzen, dass sie das selber tun können. Quem são as mulheres indígenas, né? Onde elas estão? Né, que processo de conquista elas têm hoje, né, que espaços hoje elas estão, né, no, nas suas comunidades e fora, né, os processos de tomada de poder e também o processo de violação hoje, que é muito escondido. Hoje não se fala de violência, né, contra a mulher dentro dos seus territórios. Eu vejo o audiovisual, o cinema, como uma fagulha de esperança. Uma fagulha de esperança, porque está sendo também como uma forma de denúncia, né? Uma forma de resistência para a gente mostrar para o mundo o que a gente está sofrendo lá dentro. Viva todas as mulheres fortes, resistentes e antifascistas.